certeza de que podemos falar livremente? Ninguém mais vai nos ouvir? Apenas os deuses, meu caro Gargotari. Temo que eles não gostem que vamos conversar nesse espaço sagrado. Tolice, Rakal. Os deuses de Canaã não vão se incomodar com uma boa e velha conspiração. Sei que eles devem estar apoiando o meu plano de melhorar os deuses. Com todo respeito, o senhor é meu rei, mas como sacerdote eu não posso calá-la. Acho uma infâmia tentar nos unir aos deuses. Justamente os inimigos que mais odiamos. Mais forte que o ódio. Eu amo a dor que eu a minha vida. Os hebreus já arrasaram com Jericó, com Ai, e vão fazer o mesmo com Jerusalém. Existe uma coalizão militar formada ou não? Entendo que tenha medo, majestade. Mas e nossa crença? Os deuses não vão nos perdoar por abandonar. Quem diz isso? Vamos abandonar? Podemos continuar acreditando em todo o nosso panteão de deuses e deuses, Chacal. Ninguém precisa saber disso. E por que os deuses nos visitariam, Rezereg? Somos cananeus, somos. Podemos mentir, viemos de outras terras distantes. Vamos renegar a sua origem. Vocês querem viver ou não? Hã? Não ouviram as histórias sobre os hebreus? Não ouviram do Mar Vermelho? Do Rio Jordão, das muralhas? Nós não temos a menor chance contra essa gente. Se quisermos salvar as nossas peles, a nossa única chance é nos unirmos a Israel. Pergunte a morte não é preferível. Há uma vida como essa. Concordo com o sacerdote. Eu odeio os hebreus com todas as minhas forças. Desde que as duas se entendam, são mãe e filha, afinal. Qual parte de não aguento mais se a Ana fez isso e não entendeu, Tobias? Fala de onde você, Sarara.
O que, que você quer? Eu quero que você me ajude a matar ele, assim como me ajudou com o meu. Eu não sei o que você quer com isso. A morte dela não vai fazer ela sofrer. Vai tirar aquele sorrisinho da cara dela. Eu quero acabar com ela aos poucos. Bem devagarzinho. Pra que ela sofra muito. Isso seria uma recompensa excelente para mim. O que me diz? Vai me ajudar? Quero correr mais riscos que já corri. Que coisa deliciosa. Está mesmo muito gostosa. Foi você que fez, Ana? Claro, foi sim. Mesmo. Porque o Josué é o dever de toda esposa cozinhar para o seu marido? Foi. Não, Josué. Eu não brincaria com uma coisa tão séria. Ainda mais diante do meu esposo, do líder de Israel. O que foi, Fernando? Não é um privilégio de vocês, o ódio dos hebreus. Eu também não suporto com toda a sua face. Imagina só. Acham que o seu Deus é o único. E verdadeiro. Eu também acho essa vida ridícula. Mas meu ódio tem raízes ainda mais profundas. Meu senhor. Minha mãe foi assassinada por um hebreu. Como foi que isso aconteceu, Bobadai? Eu era criança ainda. Minha mãe se chamava Cosme. Era uma sacerdotisa de Anir. Sim, lembro desse nome e de sua trágica história. Então você era o filho dela? Os deuses me pouparam de ser sacrificado por ser menino. Mas minha mãe teve que entregar essa criatura para uma mulher. Virna. Foi assim que você cresceu com o Jujuanita. Isso mesmo. Tempo depois, fiquei sabendo que um sacerdote de Israel acusou minha mãe de prostituição. E que ele matou ela e o meu assassino frio. Usando uma lança. No seu lugar, eu também teria ódio dos seus irmãos, Cosme. Você sabe que... Um dia, ele ainda vai me pagar pelo que fez. Seu nome é Fifi. Não, a senhora não me esteve aqui hoje. Eu estive lá na cozinha. Ela ficou cozinhando quando eu fui embora. Mas isso já faz algum tempo. Nós estivemos no rio, na frente do tabernáculo. Procuramos por todos os lugares. Nada. Minha tia deve estar ajudando alguém, como é seu feitio. É bem provável, tia. Mas com tantos inimigos andando, é melhor ficarmos sobre isso. Eu já estou começando a ficar muito aflita. Eu não vou sossegar enquanto eu não vir minha mãe. Nós vamos continuar curando. Tenha calma. Vem, meu tio, se esconder quando entrarem. Shalom. Shalom.